Cidade segura nesta noite de sexta-feira. Nossa equipe de reportagem do canal Repórter Romário Alves Bacabal está nesse exato momento aqui no pátio do 15º Batalhão, onde nesse momento vocês conferem nas imagens de Eudes Filho, momento em que os policiais do 15º Batalhão estão reunidos e conversando, né, para fazer a saturação em vários bairros aqui da cidade de Bacabal. A equipe aqui, comandada pelo comandante do 15º Batalhão, Major Berredo, Tenente Gomes e Capitão Marconi, onde estão aqui nessa mega operação que vai ocorrer para dar tranquilidade para a sociedade bacabalense. Vamos conversar aqui agora com o comandante do 15º Batalhão. Comandante, nesse momento vai dar início à operação aqui na cidade de Bacabal, cidade segura, não é isso? Isso, é uma operação, determinação do nosso CPA, Coronel Túlio, né? Que visa reforçar o policiamento da cidade, né? Ser mais incisivo com essas situações de criminalidade na cidade e, de modo geral, dar tranquilidade para a população, né? Comandante, a intensificação desse trabalho visa, evidentemente, combater todos os tipos de qualquer crime que porventura venha acontecer. Sim, a gente atuar com mais firmeza, mais empenho, né? Nessas situações que a gente observou nesses últimos dias, né? A gente teve algumas situações de furto e roubo de moto, né? E roubo celular, a gente vai com mais intensidade agora, nesse momento agora. Polícia na rua, cidadão seguro e tranquilo, bandido fica com medo e a polícia vai para cima se o bandido tentar qualquer tipo de reação. É isso, o Estado é isso, ele tem que mostrar sua organização, sua força contra esses pequenos delinquentes, contra os grandes delinquentes, e a gente tá aqui para isso, para mostrar toda a nossa força, toda a nossa estrutura. Os policiais que estão participando aí dessa operação? Todos os policiais da unidade. Tem aqui, nós estamos, a Rádio Patrulha, a Força Tática, o COSAI e o Esquadrão Águia, todos estão aqui. Comandante, hoje nessa operação aqui, a cidade de Bacabal, ela já vai ter que estar se acostumando por conta dessa mudança que está tendo internamente no quartel do 15º Batalhão, nessa intensa briga entre o bem e o mal. Exato. O Coronel Túlio, a sua chegada aqui na unidade, ele, na região, né, na região do CPA I1, ele tem uma visão que ele está tentando implantar em todos os batalhões do entorno e a gente está aqui para ajudar esse trabalho, né? Intensificar as operações, né? Aqui o 15º está fazendo a sua parte. Obrigado aí o comandante do 15º Batalhão e a equipe continua aqui, já estão conversando. Cada equipe, né, a equipe da Força Tática do Esquadrão Águia, irão se dividir para fazer as incursões em vários bairros aqui da cidade de Bacabal. A equipe dos Cosarianos também está aqui para dar o apoio, né, para reforçar. E a nossa equipe de reportagem irá acompanhar e trazer todos os detalhes a respeito aí dessa ocorrência. A equipe aqui comandada também pelo Tenente Gomes. Vamos conversar aqui de boa com o Tenente Gomes, que também está à frente aqui dessa ocorrência. Tenente Gomes, a equipe agora vai se dividir, não é isso? Exatamente. A gente, seguindo aí as orientação do Major Berredo, a gente vai agora fazer as execuções e abordagens na cidade para manter aí a paz na cidade de Bacabal. Importante a ajuda da comunidade, não é isso? Exatamente, é importante. A comunidade, toda vez ela vem passando informações para a gente, que é de fundamental importância, para a gente esclarecer aí os crimes que vem ocorrendo em Bacabal e vem dando certo essa parceria, né? Parceria que vem de longas datas aí, a gente espera que se mantenha sempre. Tá aqui, meus amigos, a equipe dos Taticanos, né, estão nesse momento se preparando aqui no 15º Batalhão para dar início, né, a essa operação aqui na cidade de Bacabal, onde vocês estão acompanhando. Nesse momento, estão conversando, vocês estão vendo aí nas imagens de Eudes Filho aqui pelas lentes do seu canal, Repórter Romário Alves Bacabal. Olha só, vamos conversar aqui agora com o Capitão Marconi, que também está à frente dessa operação. Capitão Marconi, que está de volta aqui ao 15º Batalhão, após ter feito um curso lá em nossa capital, São Luís. Capitão Marconi, as operações continuam por parte da equipe dos Taticanos, não é isso? Sem dúvida, com total apoio do nosso CPA, nosso comandante CPA, Coronel Túlio, e do nosso comandante de unidade, Major Berredo. As operações não vão parar, tanto que hoje já foi feita uma primeira parte, que iniciou às 18 horas, uma operação saturação nos bairros de maior índice de criminalidade. Conseguimos, assim, evitar, até o momento, os roubos de celulares, que nós sabemos que são diversos, além aqui da cidade de Bacabal, como é uma crescente em todo o país. Por isso, a necessidade do policiamento ostensivo, que está sendo feito
pelo 15º Batalhão.